O grito ecoou pela sala de jantar como um fado rasgado, daqueles que cortam a alma em noites de alfama. Tu és uma vergonha para esta família, Sofia. Como ousas trazer essa abominação para a nossa mesa? A voz do pai, o velho Manuel, tremia não de raiva pura, mas de um medo ancestral, enraizado nas tradições católicas de uma Lisboa que ainda cheirava a incenso e a sardinha assada nas festas de São João. Sofia, com os olhos inchados de lágrimas que se recusavam a cair, apertou a mão de Ana sob a toalha de linho bordada pela avó, um gesto de linho que agora parecia uma corda estrangular o coração de ambas. Era o dia da consoada, o Natal que devia unir, mas que se desfazia em farrapos como um bordado mal costurado. Ana, a advogada de ternos impecáveis e alma de poeta escondida, sentiu o mundo ruir naquele instante, não pelo ódio do sogro que nunca seria, mas pelo eco distante de uma confissão que ela própria havia enterrado há 10 anos, numa praia de Cascais onde o mar sussurrava promessas que o medo calou. Tudo começara naquela manhã de dezembro, quando o sol de Lisboa, tímido como um flerte novo, filtrava pelas persianas do apartamento de Sofia no bairro Alto. As ruas lá embaixo fervilhavam com os preparativos natalícios, velas acesas nas janelas, o cheiro de rabanadas fritando nas cozinhas e o som distante de um acordeão tocando ao martinho. Sofia, com seus 32 anos de curvas suaves e riso que iluminava como o sol do Algarve, acordara com o peito apertado, o tipo de aperto que vem de noites insones onde o amor se debate como um peixe na rede. Ela e Ana eram amigas desde a adolescência, cúmplices em segredos partilhados ao luar do Tejo, mas o que Sofia sentia ia além. Era uma paixão que fermentava como o vinho do Douro, madura e inevitável. Hoje eu digo, murmurou para si mesma, enquanto vestia o vestido verde esmeralda que Ana uma vez elogiara, dizendo que lhe dava o ar de uma sereia saída das lendas minhota. Ana chegou pontual, como sempre, com um embrulho de bacalhau desfiado que comprara no mercado da Ribeira, um gesto simples de quem crescera em famílias onde a comida era ponte para o perdão. Aos 34, Ana era a imagem da determinação lisboeta, alta, de cabelos negros cortados num bob elegante, olhos castanhos que viam leis e injustiças como quebra-cabeças a resolver. Trabalhara anos no Tribunal de Lisboa, defendendo imigrantes e mulheres em divórcios amargos, mas nunca imaginara que o seu maior caso seria o coração da amiga de sempre. Estás linda, como sempre, disse Ana, beijando-a na face com a leveza de um costume antigo, mas Sofia sentiu o toque como uma faísca, um fogo que o vento do Atlântico não apagara. O almoço na casa dos pais de Sofia, em Belém, perto do mosteiro dos Jerónimos, era tradição inabalável. A família Oliveira era de raiz conservadora. Manuel, o pai reformado da Marinha, com bigode grisalho e rosário no bolso. Maria, a mãe, mestra na arte de fazer pastéis de nata que derretiam na boca como pecados perdoados. E o irmão mais velho, João, casado com 3 filhos e opiniões rígidas como as muralhas de Óbidos. Eles se sentaram à mesa de carvalho, sob o lustre de cristal que tilintava como sinos de Natal e o vinho tinto de Alentejo fluía generoso. Risos iniciais sobre as trapalhadas dos sobrinhos, histórias de verões em Troia onde o mar lambia os pés descalços. Tudo parecia normal, até que Sofia, após o segundo copo, deixou escapar as palavras que mudariam tudo. Família. Eu tenho algo a dizer. Eu amo a Ana. Não como amiga. Como uma mulher ama outra. O silêncio caiu como a névoa do Douro em manhã de outono. Os talheres pararam no ar, o relógio de parede marcou um tique que soou como um tiro. Maria levou a mão à boca, os olhos arregalados como se visse um fantasma da Inquisição. Manuel empurrou a cadeira para trás, o rosto avermelhado pelo vinho e pela fúria. O quê? Isso é loucura. Influência dessa cidade maldita, com suas marchas e liberdades que não são portuguesas. João, o irmão, olhou para Sofia com uma mistura de pena e repulsa, murmurando algo sobre o que os vizinhos vão dizer. Ana, petrificada, sentiu o passado ressurgir. 10 anos antes, na mesma praia de Cascais, Sofia havia confessado mesmo, num sussurro ao ouvido enquanto as ondas dançavam. Ana, aterrorizada com o peso da sociedade e sua própria carreira nascente, fugira, dizendo a só confusão: Sofia. Somos amigas, nada mais. Aquelas palavras haviam ferido Sofia como sal na ferida, criando um abismo de mal-entendidos que o tempo cobrira de musgo, mas não curara. Agora, perante o caos, Ana reagiu por instinto de advogada. Ergueu-se, voz firme como o sino da sé de Lisboa.
Manuel, Maria, por favor. O amor não é crime. Em Portugal, desde 2010, casais como nós podem casar. Isto não é abominação, é vida, é coragem. Mas as palavras caíram em ouvidos surdos. Manuel apontou para a porta: saiam da minha casa. Vocês duas. Vocês não são bem-vindas aqui enquanto isso não acabar. Sofia, aos soluços, puxou Ana pela mão e elas saíram para a rua de Belém, onde o ar salgado do Tejo misturava-se ao cheiro de chuva iminente. Sob os arcos do mosteiro, Sofia desabou. Por que agora, Ana? Por que me deixaste dizer sozinha? Tu sabes. Tu sabes o que eu sinto desde sempre. Ana, com o coração em pedaços, abraçou ali mesmo, sentindo o calor do corpo de Sofia como uma âncora em mar revolto. Eu errei, Sofia. Há 10 anos, eu fugi do meu próprio coração. Mas agora eu defendo-te. Contra eles, contra o mundo. Contra mim mesma. A noite caiu sobre Lisboa como um manto de veludo negro, pontilhado pelas luzes dos bondes amarelos subindo a colina do Chiado. Elas caminharam em silêncio até ao apartamento de Ana, no Príncipe Real, bairro de jardins escondidos e galerias de arte onde o boêmio se misturava ao elegante. Ana preparou um chá de camomila, daqueles que as avós minhotas juram curar almas partidas, e sentaram-se no sofá de veludo verde, com vista para o jardim do Palácio de São Bento. Conta-me tudo, pediu Ana, a voz suave como o fado de Amália Rodrigues que ecoava baixinho nos giradiscos. Sofia, enrolada num cobertor de lã alentejana, desfiou o novelo, os anos de silêncio após Cascais, onde Ana se distanciara para estudar direito em Coimbra, deixando Sofia sozinha com o peso da rejeição. Eu pensei que eras tu a fugir de mim por causa da família tua, tão católica e certinha. Mas era medo teu, não era? Medo de seres quem és. Ana assentiu, lágrimas traçando linhas no rosto maquiado. Sim. Cresci ouvindo que o amor assim era pecado, que destruía famílias como a minha, com o pai pescador no Nazaré e a mãe rezando o terço todas as noites. Mas tu foste a minha luz, Sofia. E eu apaguei-a. Naquele momento, sob a luz amarelada da lâmpada de porcelana pintada à mão, Ana inclinou-se e beijou Sofia, não um beijo de paixão ardente, mas de redenção, lento e profundo como o Tejo que serpenteia pela cidade. Foi um selo de promessas não ditas, um curar de feridas que o sal do mar não lavara. Sofia correspondeu, as mãos trêmulas no rosto de Ana, e pela primeira vez em anos, o mundo pareceu certo, como se Lisboa inteira conspirasse a favor delas, o sino da igreja vizinha tocando Ave Maria, o aroma de castanhas assadas subindo da rua. Mas o idílio durou pouco. Na manhã seguinte, o telefone de Sofia tocou como um alarme de incêndio. Era João, o irmão. Vem cá agora. O pai teve um ataque. E diz que é culpa tua, dessa. Confissão. O hospital de Santa Maria cheirava a desinfetante e ansiedade, misturado ao perfume de flores que visitantes levavam como ofrendas. Manuel jazia na cama, pálido como as velas da Semana Santa, o peito subindo e descendo em ritmo irregular. Maria, com o rosário entre os dedos, olhava para Sofia com olhos de quem via uma estranha. Ele não aguentou, filha. As tuas palavras foram como um murro. Sofia, ao lado de Ana que segurava sua mão como um escudo, sentiu o chão tremer. Mãe, eu só disse a verdade. O amor não mata. Mas João, de braços cruzados na porta, interveio com voz baixa e venenosa. Talvez não mate, mas destrói. E agora, com o pai assim, vais ter de escolher, nós ou ela. Era o primeiro sinal de traição, sutil como a névoa do Douro, mas Ana viu claro como o dia. Ela, com o instinto de quem lera códigos civis inteiros, soube que a batalha começara. Dias se passaram em visitas ao hospital, onde Manuel se recuperava devagar, murmurando preces e evitando os olhos da filha. Sofia, dividida entre o leito do pai e os braços de Ana, perdia peso como folhas de outono no rocio. Ana, mergulhada em papéis no seu escritório no Chiado, com vista para a estátua de Camões que velava poetas e amantes, planeava a defesa.
Não era um caso legal, ainda, mas uma guerra familiar onde as leis do coração colidiam com as da tradição. Vou falar com eles, disse Ana uma noite, enquanto caminhavam pelo Jardim da Estrela, onde as luzes dos candeeiros dançavam como vagalumes. Vou mostrar que o amor nosso é tão português quanto o fado ou o vinho, profundo, resiliente, eterno. Sofia parou sob uma araucária centenária, o vento agitando seu cabelo como ondas do Atlântico. E se eles não ouvirem? E se o passado nos separar de novo? Ana puxou-a para si, o abraço quente contra o frio de dezembro. Então eu luto. Como sempre lutei por ti, mesmo em silêncio. A primeira confrontação veio numa tarde chuvosa, no Café à Brasileira, onde poetas como Fernando Pessoa haviam bebido café amargo e sonhado revoluções. Ana marcara o encontro com Maria, sozinha, para não assustar mais. A mãe de Sofia chegou de casaco de lã cinzento, o rosto marcado por noites de oração. Tu és advogada, Ana. Sabes leis. Mas o coração. O coração da família não se muda com palavras. Ana, com uma chávena de galão fumegante entre as mãos, inclinou-se para frente. Maria, lembra-te das histórias da tua avó, de amores proibidos nas quintas do Alentejo? O amor de Sofia por mim é assim, puro como o azeite que unge a terra. Não é abominação, é bênção. Maria hesitou, os olhos baixando para o chão de mosaico hidráulico. Mas o Manuel. Ele cresceu com padres que diziam que era pecado mortal. E o João? Ele sussurra ao ouvido dele coisas que eu não controlo. Foi aí que Ana percebeu a traição. João, o irmão protetor, manipulava o pai com meias-verdades, pintando Sofia como traidora da linhagem Oliveira, e quando mal entendidos do passado onde Ana fora a amiga que levou Sofia para o mau caminho. Enquanto isso, Sofia encontrava refúgio nas ruas de Lisboa, caminhando pelo arco da Rua Augusta, onde o trânsito rugia como o mar em fúria. Num impulso, ligou para a tia Rosa, a irmã da mãe que vivia em Porto, longe das amarras de Belém. Tia Rosa, viúva de um marinheiro e guardiã de segredos familiares, respondeu com voz rouca de quem fumara gitanos a vida toda. Menina, o amor é como o vinho do Porto, envelhece bem se for verdadeiro. Diz à tua mãe que eu venho. E traz a Ana, eu quero ver a cara dessa que te faz brilhar assim. Era um aliado inesperado, um sopro de ar fresco como o vento do norte. O Natal passou em sobressaltos, com uma ceia solitária no apartamento de Ana, regada com suada caseira e fados tocados no violão que Ana aprendera na juventude coimbrã. Sofia cantou baixinho Estranha Forma de Vida, a voz embargada, e Ana sentiu o peito apertar com a beleza daquilo, duas almas entrelaçadas como as eras nas paredes de Sintra. Mas o ano novo trouxe o golpe. João, num surto de zelo, contatou um padre conservador da paróquia de Belém, que visitou Manuel e o convenceu a escrever uma carta deserdando Sofia se ela persistisse no erro. A carta chegou por correio, selada com cera vermelha como sangue, e Sofia leu-a aos prantos no mirador da Senhora do Monte, com Lisboa aos pés como um tapete de luzes. Eles querem-me apagar, Ana. Como se eu fosse uma mancha na história da família. Ana, furiosa como uma tempestade no Cabo da Roca, jurou vingança não com ódio, mas com justiça. Isto é chantagem emocional. Eu sou advogada, vou usar a lei para proteger-te. Ela preparou um dossiê, testemunhos de amigos comuns, artigos sobre a evolução dos direitos LGBTQ+, em Portugal desde a Revolução dos Cravos, até histórias de famílias portuguesas que se reconciliaram após coming outs. Mas o coração pedia mais. Uma noite, sob as estrelas de Sintra, no Palácio da Pena com seus tons de conto de fadas, Ana levou Sofia para um piquenique improvisado. Aqui, onde reis e rainhas sonharam amores impossíveis, eu te digo, eu te amo, Sofia. Não como amiga. Como a minha vida inteira. O beijo que se seguiu foi romântico como uma quadra de Luís de Camões, cheio de promessas e estrelas refletidas nos olhos uma da outra. Pela primeira vez, o passado pareceu curado, como uma ferida lambida pelo tempo e pelo afeto. Mas o destino, caprichoso como o fado, reservava o alto trunfo.
Na véspera de Reis, João traiu abertamente, espalhou rumores no bairro de Belém, dizendo que Sofia trazera a desgraça para a família, e quando velhas calúnias do mal-entendido de Cascais, onde vizinhos haviam cochichado que as duas eram demasiado íntimas. A tia Rosa chegou de comboio do norte, com malas de couro e um frasco de aguardente de medronho para fortificar ânimos, e confrontou Maria na cozinha da casa familiar. Irmã, acorda. O amor delas é mais puro que o nosso, que se desfez em silêncios e deveres. Lembra-te da nossa prima Emília, que amou uma mulher em Coimbra nos anos 70 e foi feliz até o fim. Maria, abatida, confessou: eu sei, Rosa. Mas o Manuel. Ele é da velha guarda, da ditadura onde o diferente era inimigo. Juntas, tramaram um plano, um jantar de reconciliação sem João, que Ana suspeitava ser o veneno no poço. O jantar aconteceu no restaurante Taberna da Rua das Flores, no Chiado, onde o aroma de cataplana de marisco misturava-se ao jazz suave de um saxofonista local. Manuel, ainda fraco mas teimoso, sentou-se à cabeceira, os olhos evitando Sofia. Ana, elegante num vestido azul como o azulejo de Mafra, iniciou com uma prece laica: pelo mar que nos une, pela terra que nos nutre, que este amor seja abençoado. As palavras fluíram. Ana contou histórias de casos que defendera, mulheres que reconstruíram vidas após rejeições familiares, citando o artigo 36º da Constituição Portuguesa que garante a dignidade humana. Sofia, voz trêmula, evocou memórias. Pai, lembra-te quando eu era pequena e tu me levavas à feira de São Mateus em Viseu? Tu dizias que o amor era como o vinho, forte, mas que se partilha. Deixa-me partilhar o meu. Manuel, com lágrimas que negava serem tais, murmurou: eu tenho medo, filha. Medo de te perder para um mundo que não entende as nossas raízes. Foi então que a traição explodiu. João irrompeu na taberna, cartas na mão, não a deserdança, mas fotos antigas de Cascais, manipuladas para sugerir imoralidades das duas jovens. Vês, pai? Ela sempre foi assim, corrompida por esta. Apontava para Ana, voz e quando como um trovão. O restaurante parou, olhares curiosos como os de um tribunal popular. Ana, coração acelerado mas mente afiada, ergueu-se. Isso é difamação, João. E falsificação. Eu posso processar-te por isso, mas não quero. Quero família. Sofia, ferida como nunca, gritou: irmão, porquê? Era o nosso segredo, o mal-entendido que eu perdoei. João, o rosto contorcido, confessou num fôlego: porque tu me roubaste o pai. Desde miúdos, eras a favorita e agora isto. Isto mancha tudo. O caos dissolveu-se em silêncios partidos. Manuel, vendedor da filha, estendeu a mão trêmula: chega, filho. Basta de veneno. Maria chorou, abraçando Sofia pela primeira vez desde a confissão. Tia Rosa, com um brinde de vinho, selou: ao perdão, que é o melhor vinho de Portugal. Ana, ao lado de Sofia, sentiu as feridas curarem, não de golpe, mas como um bordado paciente, ponto a ponto. Nos dias seguintes, a primavera precoce de Lisboa, anomalia do clima atlântico, trouxe flores aos jacarandás do Eduardo VII. Manuel, em convalescença, convidou-as para um passeio no Tejo, de barco como nós velhos tempos. Eu errei, meninas. O medo é pior que o pecado. Sofia perdoou, com um abraço que cheirava maresia e esperança. João, confrontado pela família, pediu desculpas num café discreto, admitindo ciúmes enterrados desde a infância. Eu via-te feliz com ela e invejava. Ana, generosa, ofereceu: somos família, João. O amor multiplica, não divide. O clímax veio numa noite de São João, em Porto, viagem de reconciliação. Fogos de artifício iluminavam o Douro, Sardinha assava nas ruas de Ribeira e Sofia e Ana, de mãos dadas, dançaram ao som de concertinas. Casemo-nos, sussurrou Ana, anel de prata simples no bolso, gravado com amor eterno. Sofia, olhos brilhantes como o rio, assentiu: sim. Para curar todas as feridas. O casamento foi em Cascais, na praia onde tudo começara, com azulejos de ondas no altar improvisado.
Família reunida, fado tocado por uma voz feminina que cantava de amores resilientes. Manuel, orgulhoso, deu a mão da filha. E assim, em Portugal de tradições e mudanças, o amor venceu não com fanfarra, mas com a quietude de um pôr-do-sol no Tejo, eterno e humanamente perfeito. Espera, isso foi só o começo. Vamos aprofundar. Na verdade, o romance delas floresceu em camadas, como os vinhos do Dão que se provam devagar. Após o jantar na taberna, onde João fora expulso como um vendaval indesejado, Ana e Sofia voltaram para o apartamento no Príncipe Real, o ar carregado de eletricidade não dita. A chuva de Lisboa, fina como um véu de noiva, batia nas janelas, e o som era sinfonia para o que viria. Obrigada por me defenderes, disse Sofia, despindo o casaco molhado, revelando a blusa de seda que colava à pele como um segredo. Ana, aproximando-se, traçou com os dedos o contorno do ombro dela. Não foi defesa. Foi amor, Sofia. O que eu devia ter dito há 10 anos. O beijo que se seguiu foi mais profundo, um mergulho em memórias partilhadas, piqueniques no Monsanto, confidências ao telefone durante as noites de estudo, o riso e quando em festas de São Pedro. Mas o passado, teimoso como o carvalho alentejano, não se deixava apagar facilmente. Naquela noite, enquanto dormiam enroscadas como gatas minhota ao lume, Sofia sonhou com Cascais, a areia fria nos pés, o mar rugindo acusações e Ana virando as costas. Acordou aos soluços e Ana, despertada, acendeu a luz suave do abajur de vidro soprado de Marinha Grande. Conta-me o sonho, pediu, voz como mel de charneca. Sofia desabafou, eu via-te fugir de novo, como da primeira confissão. O mal-entendido. Eu pensei que eras homofóbica, Ana. Que o teu silêncio era rejeição pura. Ana, olhos úmidos, confessou sua própria culpa. Eu tinha medo da família minha, sim. O pai, pescador no Nazaré, contava histórias de rapazes perdidos no mar por pecados assim. E a igreja? As missas onde o padre pregava contra os de Sodoma. Mas era mais, medo de te magoar, de falhar no amor que eu nem sabia nomear. Conversaram até o amanhecer, chá de hortelã-pimenta refrescando gargantas secas de verdades. Ana revelou cartas antigas que guardara, escritas mas nunca enviadas, cheias de versos inspirados em Sofia de Melbreiner. Tu és o mar que me chama, Sofia, e eu sou a concha que ecoa o teu nome. Sofia, tocada, beijou cada palavra, e o amanhecer encontrou-as a planear o futuro, não casamentos ainda, mas passos, uma viagem ao Algarve, para curar a praia de Cascais com novas memórias. Enquanto isso, a família fervilhava. Maria, impulsionada por tia Rosa, começou a ler livros proibidos na juventude, O Nome da Rosa de Eco, mas também panfletos sobre direitos que era em Portugal pós 25 de Abril. Manuel, no hospital para Checo PS, encontrou um padre progressista, o padre Francisco, que citava o Papa Francisco. Quem sou eu para julgar? Conversas sussurradas no quarto, com vista para o jardim botânico, plantaram sementes de dúvida no velho marinheiro. Talvez o mar ensine tolerância, Manuel. Ondas batem, mas voltam sempre. João, porém, tramava nas sombras. Ciumento não só da irmã, mas de uma herança emocional que Sofia sempre tivera. O pai contava-lhe histórias de barcos fantasmas antes de dormir, enquanto a ele dava lições de mecânica. Ele contactou primos distantes em Évora, espalhando veneno via WhatsApp. Sofia virou as costas à família por uma amante. Rumores chegaram a Belém como névoa e vizinhos cochichavam nas padarias, onde o pão de Mafra era comprado com fofocas de graça. Ana descobriu por acidente, numa pesquisa rotineira para um caso no tribunal, um grupo de Facebook local, Belém Tradicional, cheio de posts anónimos. A filha do Oliveira está em escândalo, lia-se. Furiosa, confrontou João num parque em Alcântara, perto dos estaleiros onde o pai dele trabalhara. Para João. Isso não é proteção, é destruição. Lembra-te da avó, que escondeu o amor pelo carteiro durante a guerra? Ela ensinou-nos perdão, não ódio. João, rosto endurecido como cortiça, rebateu, tu não és família. Entra no teu mundo de leis e deixa-nos em paz. Mas Ana viu a rachadura, os olhos dele desviavam, como se o ciúme fosse uma âncora pesada.
Sofia, sabendo do veneno, sofreu um colapso, dias de cama, com febre de angústia, murmurando preces que aprendera na catequese. Ana cuidou dela como uma enfermeira de conventos antigos, sopas de peixe e histórias de mulheres fortes. Joana DRC, mas também Amália, que cantava dores em vitórias. Tu és a minha Amália, Sofia. Forte no fado, invencível no amor. Aos poucos, a febre cedeu e Sofia ergueu-se, decidida, vamos ao Porto. Tia Rosa tem razão, o norte cura. A viagem de comboio foi romântica como um postal, Sud Expresso, com paragens em Coimbra onde Ana apontou a universidade, onde eu aprendi leis, mas tu me ensinaste coração. Em Porto, Ribeira pulsava com vida, barcos rabelos no Douro, Port Wine nas caves de Vila Nova de Gaia. Tia Rosa recebeu-as na casa de granito, com lareira crepitante e histórias de marinheiros perdidos. Aqui, o vinho solta-línguas, disse, servindo copos de tawny. Conversas fluíram, Rosa revelara seu próprio segredo, um amor lésbico nos anos 60, escondido atrás de bordados e missas. Eu casei por conveniência, mas o coração. O coração é rio que não se doma. Sofia abraçou-a, feridas partilhadas curando como bálsamo. De regresso, o confronto final, Manuel chamou todos à casa de Belém sob o quadro da Sagrada Família pintado à mão. Eu vi o erro meu. O amor de vocês. É como o Tejo, corre livre, nutre a cidade. João, forçado a sentar, confessou, eu tinha medo de perder a Sofia para ti, Ana. Mas perdi mais por ódio. O perdão veio devagar, com abraços desajeitados e lágrimas salgadas como o Atlântico. Maria cozinhou uma caldeirada para celebrar e o riso voltou, tímido como flor de laranjeira em janeiro. O verão chegou a Lisboa como um amante impaciente, com azulejos refletindo o sol e o cheiro de jasmim nas varandas de Alfama. Ana e Sofia, agora inseparáveis, passeavam pelo castelo de São Jorge, onde rainhas medievais haviam sussurrado amores proibidos. Aqui, no coração da cidade, eu sinto-nos eternas, disse Ana, mão na de Sofia, enquanto o Tejo brilhava abaixo como safira líquida. O mal-entendido do passado era agora cicatriz bela, lembrança que fortalecia. Sofia, com um colar de conchas de cascais que Ana lhe dera, sorriu. E o futuro? Casamento, talvez? Ana riu, leve como brisa do mar. Sim, mas primeiro, uma viagem ao Alentejo. Para curar raízes. O Alentejo era terra de horizontes infinitos, de sobreiros centenários e rolhas de cortiça que simbolizavam resiliência portuguesa. Alugaram um carro em Évora, dirigindo por estradas poeirentas onde o trigo ondulava como o mar interior. Pararam em Monsaraz, vila de muralhas mouriscas, para um piquenique de queijos de serpa e pão alentejano crocante. Lembra-te das nossas aventuras de miúdas? Acampávamos em Troia, contando estrelas, evocou Sofia, deitada na manta xadrez. Ana, mastigando azeitonas, assentiu, e tu confessaste primeiro, sob aquelas dunas. Eu congelei, burra que era. O riso delas ecoou, curando ecos de dor. Em Évora, visitaram o templo romano, onde deusas antigas velavam segredos. Como nós, imortais no amor, murmurou Ana. Mas o telefone tocou, João. Pai quer ver-vos. Ele mudou. Cautelosas, regressaram. Manuel, agora caminhando com bengala de castanho da Índia, esperava no jardim da casa, com rosas de damasco florescendo. Eu li o que me deste, Ana, aquele livro sobre famílias que era em Portugal. E conversei com o padre Francisco. O amor. Deus o faz em todas as formas. Abraços seguiram e Manuel entregou a Sofia um relicário antigo, com foto da avó, ela diria o mesmo. Ama livre. João, redimido aos poucos, juntou-se a jantares dominicais, trazendo os sobrinhos que chamavam Ana de tia legal. Conta histórias de tribunal, tia, pedia o mais novo, e Ana narrava casos de justiça poética, inspirando sonhos. A família tecia-se de novo, fio a fio, como tapeçaria de arraiolos. Outono trouxe o equinócio, e com ele, o pedido formal.
Num mirador de Monsanto, com Lisboa aos pés em tons ocre, Ana ajoelhou-se, não com o joelho no chão, mas de alma aberta. Sofia Oliveira, quer ser minha esposa, minha parceira no fado da vida? O anel, de ouro de filigrana minhota, brilhou. Sim, Ana Costa, para sempre. Beijo selado ao som de folhas caindo, romântico como soneto de Sá de Miranda. O planeamento do casamento foi festivo. Maria costurou o vestido de Sofia, renda de Guimarães tecida com amor, tia Rosa trouxe vinhos do Douro, Manuel escolheu o local, a praia de Cascais ao amanhecer, onde o mar testemunhara o começo. Convites em papel de linho, com versos de Flor Bela Espanca, eu sou a queira, tu és o querer. Mas nem tudo era perfeito. Um eco de traição, um primo distante, influenciado por João Antigo, boicotou. Não vou a uma união de pecado. Manuel respondeu com dignidade, então fica com o teu pecado de ausência. A ferida miúda curou rápido, no abraço coletivo. O dia amanheceu rosado, ondas sussurrando bênçãos. Sofia, em branco fluido, caminhou na areia com Manuel ao lado. Ana, em azul tejo, esperava-se o barco de flores silvestres. Votos trocados, eu prometo defender-te, amar-te, curar contigo todas as mal-entendidos. Fado tocado por Marisa, voz que elevava almas. Família aplaudiu, João com lágrimas genuínas. Bem-vindas à família, de verdade. A lua de mel no Açores, ilhas verdes como esmeraldas atlânticas, selou o humanismo, caminhadas em vulcões extintos, banhos em águas termais que lavavam almas. Aqui, no fim do mundo, começamos, disse Sofia. Ana sorriu, não fim eterno, como Portugal. Anos depois, a vida tecia padrões complexos. Ana subira na carreira, defendendo casos de direitos humanos no Supremo Tribunal, inspirada pelo amor próprio. Sofia abrir uma galeria de arte no Bairro Alto, expondo pintoras lésbicas portuguesas esquecidas, como Maria Keila em azulejos que contavam histórias mudas. A casa delas, num prédio pombalino restaurado, cheirava a manjericão do jardim e a livros velhos. Mas o passado sussurrava, Sofia engravidara via inseminação, um sonho partilhado. Manuel, avô ansioso, chorara de alegria. No entanto, João, agora pai de mais um, recaiu em velhos ciúmes quando a criança, uma menina chamada Luz, chamou Ana de mãe principal. Ela precisa de um pai de sangue, murmurou ele numa reunião familiar. A traição miúda frio e quando mal entendido inicial. Ana, sábia, confrontou no Tejo, num barco alugado. João, o amor não é sangue, é escolha. Como tu escolheste odiar, agora escolhe amar. Ele, quebrado, confessou, eu vi em ti o que eu não tinha, coragem para ser autêntico. Desculpa. Perdão veio com um abraço, e João tornou-se o tio brincalhão, levando Luz a feiras de gado em Santarém. A família cresceu. Luz, com olhos de Sofia e determinação de Ana, crescia contando fados aos gatos vadios de Alfama. Maria ensinava a fazer pastéis de Belém, segredo sussurrado. Amor é o recheio doce. Manuel, no ocaso, escreveu memórias. Minha filha me ensinou que o conservadorismo é concha, bela, mas frágil. Quebre-a para ver o mar dentro. O clímax dramático veio numa crise. Ana, exausta de casos, sofreu burnout, duvidando. E se eu falhar como mãe, como esposa? Como em Cascais? Sofia, forte agora, levou-a a Sintra, palácio de nevoeiros. Tu curaste-me. Agora eu curo-te. Noites de conversas, massagens com óleo de lavanda alentejana e o amor renasceu, mais profundo. KT Tucunham VN. Aos 50, Ana e Sofia, grisalhas mas radiantes, renovaram votos em Porto, dor testemunha. Família reunida, João discursando, do ódio ao amor, eis a verdadeira revolução portuguesa. Luz, adulta, casou-se com uma artista, ciclo completo. E no pôr do sol, Ana sussurrou, curamos tudo, amor. Sofia, e continuamos, eterno como o fado. Espere, expandamos o tecido emocional.
Após o nascimento de Luz, as noites eram sinfonias de choros e canções de embalar, Sofia cantando aí, moraria baixinho, Ana lendo leis como contos de fadas. A família Oliveira, outrora dividida, tecia sem rede. Maria vinha semanalmente, trazendo sopa de cação e conselhos de avó. Deixa o coração guiar, como o vento guia as velas. Manuel, com sua bengala, levava Luz ao jardim zoológico, contando lendas de elefantes que vinham do Índico com Vasco da Gama. João redimiu-se devagar. Primeiro, um brinquedo para Luz, um barco de brincar como os do pai. Depois, conversas com Ana sobre paternidade. Tu és mais pai que eu em paciência, admitiu. A traição passada tornou-se lição. Ele voluntariou-se em associações LGBTQ+, em Belém, ajudando os jovens em coming out, transformando veneno em elixir. Mas o drama não poupava. Uma doença de Maria, câncer sutil como névoa, testou laços. No hospital de Curra e Cabral, Sofia velava, Ana organizava tratamentos com eficiência de advogada. Não me deixes, mãe, suplicava Sofia. Maria, fraca mas sorridente, disse, eu já te deixei voar, filha. Agora vou alto com ela. Tia Rosa chegou do norte, com medronhos e rezas pagãs. A terra cura, como o amor cura. Maria recuperou, milagre atribuído a duas anjos loiras, Sofia e Ana. O romance delas amadurecia, fins de semana em Óbidos, vila literária onde livros choviam das muralhas. Ana escrevia poesia agora, publicada em jornais. No tejo do teu olhar encontro leis eternas. Sofia expunha-as na galeria, quadros de amantes entrelaçadas em azulejos. Luz crescia curiosa. Aos 5, perguntou, porquê duas mães? Sofia, porque o amor português é generoso, como o vinho, dá ao dobro. Aos 10, marchou na parada do orgulho, cartaz, família é amor. Ana chorou de orgulho, Manuel aplaudiu da janela. Um conflito final. Manuel, no leito de morte, sussurrou a João, protege-as, filho. Elas são o futuro. João, arrependido total, jurou. O funeral em Belém foi catártico, fado de despedida, terra alentejana jogada no caixão. Sofia discursou, pai, tu curaste as feridas tuas, deixando-nos curar as nossas. Viúva Maria mudou-se com elas, tricotando mantas para netos futuros. Vida fluía, Ana aposentou-se cedo, abrindo firma de consultoria para famílias quer. Sofia expandiu a galeria a Porto. Luz estudou arte em Coimbra, namorando uma violinista. Aos 60, em Cascais, renovaram votos sob luar. Do mal-entendido ao entendimento, eis nossa epopeia, brindou Ana. Sofia e humana sempre. O legado perdurou. Luz, casada, deu-lhes uma neta, Esperança, que Ana embalava contando histórias de advogadas valentes. João, avô orgulhoso, ensinava-lhe a pescar no Tejo. O amor é rede, apanha tudo. Maria, centenária em espírito, via tudo com olhos de sábia. Eu fui conservadora, mas vós me ensinastes liberdade. Num outono dourado, Ana e Sofia caminharam em Alfama, fado ao vivo. Curamos o passado? Perguntou Sofia. Ana, sim, e tecemos futuro. Beijo lento, como vinho envelhecido. Assim, em Portugal de mares e montanhas, o amor lésbico floresceu, KCH teen, emocional, romântico, humanamente perfeito. Fim.